Londrinas viajeras, vamos sin descansar. Oh! Mas que sorte é minha, José Miguel. Eu ia te procurar, mas já fiquei feliz de te encontrar aqui. Mas pra quê? Pra gente acertar umas contas pendentes. Mas desta vez não tem a ver com as minhas. E sim com as da dona Valentina Vilaça, a dona da Os Caracóis. Reconheço que o que fiz com a sua patroa foi uma covardia. Estou arrependido de ter feito isso. Mas para você não se esquecer, eu vou te dar uma lição. Para ver se assim aprende a respeitar a minha patroa. Uma pergunta apenas, Rodrigo. Valentina mandou você ou você veio por sua conta? Bom, digamos que a decisão foi em conjunto. Satisfeito? Satisfeito. Já pode sacar a sua arma. Está no lugar ideal para me matar sem que ninguém desconfie. Não me dá ideia. Vai que eu te dou ouvido, playboyzinho. Pois então, vamos lá, Rodrigo. Atire. Assim terminamos com o problema de uma vez por todas. Tem razão. Esse problema tem que ser cortado pela raiz. Você vai ficar. Rodrigo! A dona. Guarde essa arma, Rodrigo. Essa é a nossa oportunidade de ficar livre dele, patroa. Podemos fazer sem testemunhas. Não diga besteira. E me entregue já essa arma. Eu já disse pra me dar. Não se preocupe, patroa. Não pretendo usar. Pra acabar com esse playboyzinho, bastam as minhas mãos. Obedeça. Me entregue essa arma. Agora sai daqui. Conversamos amanhã. Não vou deixar a senhora sozinha com esse fulano. Faça o que mandei. Primeiro você o manda me matar e agora decide preservar a minha vida. Por quê, Valentina? Não mandei matar você. Embora você mereça. Eu reconheço que fui muito grosso com você e quero pedir desculpas. O que você me fez, eu não vou perdoar jamais. E de alguma maneira você vai me pagar. Valentina, por favor, não acha que isso já é muito rancor? Eu vou fazer a mesma pergunta que fiz hoje à tarde. Mas o que é? Por que você me odeia? Não se aproxime! Pelo amor de Deus, agora é você que vai me ameaçar com essa arma. Tome cuidado, você não tem a menor ideia de como usar isso. Não se aproxime! Por favor, olha, eu não vou lhe fazer nada. Eu não vou tentar beijar você na força e é lógico que eu não quero que se ajoelhe diante de mim. Até que vontade não me falta. Embora, vontade não me falta também. De te beijar. Não me toque.
Por favor, me dê esse revólver. Pode provocar um acidente. Me dá, vai. Me solta, me solta! Não seja infantil e solta esse revólver. Ai. Me solta! Me desculpe, por favor, eu não sei como essa arma foi disparar. Eu juro que não era a minha intenção. Eu vou levá-lo para o hospital. Não, não, eu prefiro resolver isso sozinho, porque... Ai, você é capaz de me matar pelo caminho. Ai. Mas você não pode dirigir assim. Não... Mesmo que pudesse, a caminhonete quebrou. Por favor. Por favor, deixe-me ajudá-lo. Não é momento para ser orgulhoso. Está bem. Então vamos para minha casa. E lá eu vejo o que eu faço. Não, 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 não. Não. Eu vou levá-lo para a cidade para o médico ver você. Por favor, não faça esforço. Não faça esforço, tá? Apoie-se em mim. Tá. Vai dar tudo certo, tá? Abre a porta. Espere aqui um momento. Por favor, não se esforce. Calma. Eu vou chegar rápido, tá? Tá tudo bem?